No, no, no.
You must have been the best of his best, man. You put the high road. Thank you.
see the mission. E quando hoje passando os olhos sobre o teu pai e as drogas, de frente do mar, na verdade, obstaculizado por alguns prédios, mas na verdade, vendo vocês na minha frente, os prédios ficam invisíveis e o mar toma forma de gente. A gente melhor quando a gente fica em frente ao mundo. Eu sei, e são os que eu gostaria de agradecer. Muito obrigado pela presença, pelo amor, pelo carinho, pelo que a gente tinha feito de acordo. Agora a gente vai subir.